ドッカンパラダイス元気玉が弾け飛ぶぜ Go! Go! Let's eat! うごめく怪しいエナジー容赦はしないぜ見てろよ命変えても守るよ強さに変えろやり抜く気合でピンチを越えてくエゴはいやつほどワクワクもでかいぜドッカンドッカンついてるドッカンドッカンチャンスさラッキーの風にの YouTube, aqui quem tá falando é o Caio Teorias e Jogos e hoje eu estarei trazendo outro jogo pra vocês. O nome desse jogo é Final Torneio. É um jogo de Dragon Ball Super, só que é meio coisado isso aqui, ó. Eu vou na luta bem aqui, ó. Vou na luta do louco Deus Pensado em Contribuição. Eu venço aqui fácil, galera, ó. Eu vou vencer essa disputa de poder aqui. Vai demorar, mas eu vou vencer. Isso aqui, galera, que eu tô comendo house. Não sei se vocês sabem o que é house. Que... eu comprei hoje. Isso é difícil se essa disputa aqui. Eu vou vencer. Só essa luta aqui pra mostrar pra vocês. Talvez outro dia eu poste outras coisas disso aqui. Essa disputa poder tá demorada demais. Tive que ficar até ficado mais perto do Bills. Eu vou vencer isso aqui, galera. Eu venço. Pronto, agora eu tenho que dar um jeito de derrotar o Bills rápido. Agora eu vou acabar com o Bills. Acabei com ele. Eba. Desculpem, galera, que houve um probleminha bem aqui na minha casa e eu tive que pausar o vídeo. Mas eu tô de volta, isso é o que importa. Eu vou nessa outra aqui do Black contra o Editor. Ai, droga, tá difícil, não tô conseguindo escapar disso aqui, galera. Consegui. Desculpa, é que eu acho que eu tô meio gripado, galera. Ai, droga, errei. Ai, Deus. Droga, tá difícil, não tô conseguindo escapar disso aqui, não. Isso, tô conseguindo. Droga, o Black não pode de atacar. É, pera. Ai, deu problema. Aqui no meu celular, galera. Mas bom, galera, esse foi o vídeo. Deixa um like e se inscreva no canal. Ah, e eu queria pedir uma coisa. Por favor, deixa um like naquela teoria lá minha. O que teria acontecido se Goku se transformasse em Deus pensado nos contrabis? Que eu quero continuar ela logo.